Eu sou herdeiro da linha Saotome da Escola de Artes Marciais, estilo Vale Tudo. Segura minha pasta. Eu sou o Rama Saotome e aceito seu desafio. Espírito que se esconde na escuridão, tu serás purificado com a luz sagrada. Digicódigo SCAN! É o Gaara que você quer. Isso porque sua luta contra ele não terminou. Eu também tenho negócios inacabados com o Kanguru. Porque a nossa luta sequer começou. Eu sou um membro da Aldeia da Folha, do clã Aburame. Quando nós lutamos, não importa o quão fraco nosso oponente seja, não zombamos dele. Nós o enfrentamos com força total.